Hoje é o dia. Vamos abrir o Risotron. Tá aqui o resultado. Quem tava bom de memória aí lembra. Acompanhamento. Esse primeiro aqui é NPK. Deixa eu abrir um pouquinho aqui pra ver. E olha aqui, que legal. Que a diferença. Nosso sistema radicular. Que bacana. Vamos ver o que, que vai acontecer. Aguarde as cenas dos próximos capítulos. Primeiro ali é calcário com perfilho, o segundo é só perfilho, o terceiro é testemunha, o quarto é só perfilho, o quinto é perfilho com NPK, o sexto é perfilho com NPK, o sétimo aqui é calcário, o oitavo NPK, o nono é calcário, o décimo é calcário com perfilho. O outro na frente, que já perdi a conta, é testemunha. O último, NPK.